Eu não sei o que é que tu quer com tanta coisa. Desça que lá embaixo eu vou explicar a você como é que você vai direitinho. Eu quero saber da minha churrasqueira. Bora, cuida. Bora, cuida. Eu quero saber da minha churrasqueira. Só dou pra ligar. Se incomoda. Agora dá não. Onde é que tu quer que eu coloque esse monte de Olha. coisa? Vai lá na casa da Dona Potó, vende essas coisas a ela, porque ela compra coisa usada pra guardar lá de recordação. Não sei por que ela faz isso, mas vai lá, porque tá faltando meio monte de coisa em casa, nós não tem dinheiro. Vai, cuide. A minha churrasqueira, Bilu. Você quer comer ela? Coma. Coma a churrasqueira. Coma. Tá bom. Puxa o carro e só chega aqui com as coisas. Eu não queria vender a churrasqueira, não. Pode vender. Logo a minha churrasqueira. Eu não queria vender minha churrasqueira. As outras coisas não. Ô, Marcão, que danada é isso? Ô, Zé, não se envolve não, Zé. Se Vira um envolve homem, não. vira um homem, vai. Se envolve não. Agora dá não. Eu não queria vender minha churrasqueira. Sou obrigado a vender. Por causa de Bilu. Homem. Eu quero é mesmo ver se Dona Potó vai comprar isso aqui. Olha, Bilu tem cada ideia que Bilu tem. Agora eu só não gostei da minha churrasqueira. Mas também ter uma churrasqueira sem ter o que fazer churrasco, né? Porque nós não tem. É melhor vender mesmo e pagar as contas, trocar o gás, pagar a energia, a água. É isso aí. Vou lá. Eu falei a Bilu que Dona Potó não ia comprar essas coisas. Ela quer comprar a fogueira. Agora, eu não sabia que já estava chegando São João, não. Só se eu quebrar o lastro da cama, o lastro do sofá velho e vender pra ela fazer a fogueira. Né? Só se eu fizer isso. Que é o único jeito que tem pra poder arrumar um dinheirinho. Ela não quer comprar essas coisas, quer comprar a fogueira do São João. Vamos ver o que é que vai dar. Por que que esse povo todo dia desce brigando nessas estradas velhas, lá a gente dá pra cá? Homem, também é demais. Tá uma coisa, não pode estar com ninguém não, eu quero saber disso. Porque a minha fogueira de São João, que arrumei, com muito trabalho, tá aqui. Não quero que ninguém pegue nem perto. Aí, minha fogueirinha de São João, arrumei com trabalho. Vontade voa e a saudade criada. Vai ter São João, mas cada um na Todo dia eu sua acabo sempre tornando isso aí. O que é isso? Você só vai reclamando? Viu uma marcona que desce bola nesse cadeia aí, eu não sei nem o que acontece, não. Todo dia. Tu não te acostumou ainda com esse herói? Com umas horas. Eu nem digo mais que eles estão brigando à vontade, eu tenho mais o que fazer. Eu não vou de jeito, não. Agora Quer saber? Eu vou cuidar das minhas coisas, eu vou varrer meu quintal. Eu fiquei tão triste naquele São João. Porque você não veio alegrar meu coração. Eu já sei como vou fazer pra arrumar a fogueira pra vender Dona Potó, já sei. Ó, Xaninha, minha queridinha, Xaninha. Tá certo, meu querido, obrigado. Tá, tchau. O nome de Xaninha é de manhã. Deve ser alguma coisa importante. Eita, Xaninha, será que vai demorar a resposta, hein? Será? Eu queria que não demorasse muito, não. Vai ter um mês que nós se inscreveu e nada. É porque é tanta gente que se inscreve. Não vai demorar não, vai ser Tão longo. ansiosa pra fazer uma fogueira. Eu queria que não demorasse muito, não. E eu passar a carne no espeto. Aparenta ser uma cartinha, um recado, alguma coisa. Vou entregar amanhã. Será que o Mãe. vídeo vai ficar? Eu sei lá. Amanhã. Oi. Pegou um negócio aqui dos Correios, parece ser uma carta. Dá pra mim! Vai, gente! Vixe Maria. De nada. Quase que rasga, ainda rasgou. Vocês três foram selecionadas para o Largados e Pelados! Bilu, Xaninha e Magrela. Foi mais ligeiro do que nós pensou. E nós temos que ir hoje de noite. Já? Bora dizer aos meninos! Será que eles vão gostar? Sei lá! O prêmio é bom, viu? O prêmio é R$1 bom. milhão de real! Eles não vão trabalhar mais, não. Oxe, menino! Eu quero mesmo ver qual é o homem que não ajuda em casa, a sua esposa. Eu quero mesmo ver. É tu mesmo, não ajuda em nada. Que não ajuda? Eu tô aqui tirando as roupas do varal. Vê se você que não me arruma R$2 pra colocar em combustível. Eu vou arrumar sem ter. Pega ver quem é o que vai.
Eita, que notícia boa! Deixa essa amiguinha toda. Deixa uma notícia pra dar pra vocês, não sei se vocês vão gostar. Vão gostar. É o quê? Vai logo dizendo logo que eu não gosto tanto dessas coisas, não. Um tempo atrás, aí um mês atrás, nós fizemos uma inscrição, sabe? Pra um trabalho. Programa, um trabalho que ganha 1 milhão de reais. É não? R$1 milhão? Tá com Você vai ficar rico? Aí, deixa eu dizer, Tu troca tudo nós pra ficou jumento. torcendo, né? E eu vou comprar o carro também. deixa eu falar. Chegou a carta dizendo que nós foi selecionada. 3 mulheres e 3 homens. Olha os três! Nós só as 3 Não, mas mulheres. tá bom, também elas trabalham, né, Diego? É, não, Vocês é, não vão é. trabalhar mais não. Tá. Ia dar pra gente Ah, ver. não. E é pra cada uma, né? 1 milhão só pra dividir, não. milhão, Zé, Oxe, É 1 milhão que é. Zé, 1 milhão, Zé! Nós temos que viajar hoje. Vamos agora! Para o programa. Eu faço tudo aqui. Vai, vassoura, eu vou. Largados e pelados! Olha, eu tô doida, ansiosa pra fazer fogueira, dormir na mar. E eu só sei dormir com os pés pra cima. Mas lá o espaço é pequeno, Bilu. É, tem que ter cuidado. Mas é aquele que passa, que tá todo mundo sem nada. Assim. Do jeito que tá, seu. Nada, uma pena de 1 roupa. milhão de Ah, mas vai reais. ser só, vai ser só vocês, só 3 Não, nós 3 e 3 homens que a gente tem. Não, só tem não. Eu quero. Trabalho de fogo. Acho que não é nem brasileiro. Não, não quero esse milhão, não. Ei, não vai, ei, eu prefiro lavar roupa, passar pano na casa. Esqueça esse negócio aí. Tu vai o quê, Bilu? Mas eu pretendo ganhar 1 milhão de reais. Não vai, não vai. Não, deixa eu dizer. Quer deixar dois pra mim, não é não. Você só vê pelo lado ruim. Lá tem uma equipe filmando a gente. Ainda mais uma equipe. E vocês tudo nu lá. Não vai não, Bilu. Não, a gente só fica mais uma pessoa. Eu vou ficar com um homem numa barraca. É agora que eu não quero. Numa barraca, eu no outro. Só mais um homem, tudo pelado. Não vai não, mas não vai não, Bilu. Pode Deixa eu desistir. dizer, pastor, E eu só sei dormir com os pés pra cima. Eu já sei. Eu já sei como é que vai dizendo que a Vai minha sair caro. Sai não, Bia. Não vai. Não vai, Bilu, não vai não. Gostando nada disso. E nem eu. Calma, gente, deixa ela explicar. Vai sair caro. Se a Fala aí, gente- Bilu. Se a gente não for desistir, vocês não deixarem nós ir, tem uma cláusula aqui, ó. Se houver desistência de ambas as partes, terá que pagar 500 mil reais por pessoa. Ninguém é Bilu. Quem foi que inventou essa história? Esse Esse negócio? negócio E aí tá quem foi? muito E quem foi que mal assinou esse contrato? Quem foi? Senhor da O gente. juiz que Ei, assina, por isso que não pode desistir. Como é que nós ia imaginar que nós ia ser Sim, escolhidos? sim. Sim. Nós não imaginamos isso. E pra que vocês querem ficar correndo pelado por aí? Pra ganhar E dinheiro. ainda mais uns homens que nós não sabemos nem quem é. Todo mundo vai estar vendo, vai não. Não vai não. Tu tem que ter conhecido. É 21 dias. É 21 dias no instante se passa. A multa Eu não tenho nenhum tostão quanto mais E tem mais, ó. E tu viu, né, como aqui tu termina, viu? Volta pro aeroporto pelada. Ih, que arte. Foi para arrumar as mãos. $1 milhão, Zé. Pra quem gosta de dinheiro. $1 milhão. Vamos arrebentar, vocês vão assistir nós na TV. E vão se orgulhar de nós. Aí, ó, depois de velho, deixa a minha correndo pelado por aí. Eu acho que eu tô passando mal. Eu acho que eu tô Mas vendo é 1 tudo, milhão. eu tô vendo Não, tudo não, verde. como é 1 milhão. 1 milhão, Bill, mas elas vão ficar tudo lá do rei que nasceram, Zé. Meu Eu vou até dar uma voltinha. Eu vou esquecer até a jumentina. Deu uma dor de barriga forte. Eu vou ter sair um pouco. eu vou Eu vou arejar a minha mente. Eu também, eu vou tô nem pensar um respirando pouquinho, eu tô nem vendo.